Tava não. Foi dentro. Ah não, fora da área, né? Campo aqui, a área parece menor. Ei, ei, Peçanha! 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 Ô Peçanha! Ô Peçanha! Ô Peçanha! Peçanha! Bate essa bola lá no gol, pô! Bate lá, Peçanha! Boa bola, Miquéias! Solzinho aqui, hein? Opa, foi mal. Vai, vai, leva ele, leva ele, leva ele, leva ele, leva ele. Peçanha! Peçanha! Ô Milanese! Conversa com o pessoal aí pra. Aí, tá falando da gente aí, esse copinho aí. É do marinheiro? Pô, mas não é do nosso não, né? A mulher falou ali, pô, só tem essa rosinha. Falei, me dá essa mesmo, combina comigo. Tá certo. Tem, pra que ter preconceito, né? Pô, é isso aí, pô. Ah, ele é polícia também? Não sabia não. Aí ele vem pra cima, tá ligado? Vamos, Lauro, vamos, Lauro, vamos, Lauro. Vamos, Lauro, vamos, Lauro. Você que tá botando o povo. Vamos, Lauro. Bora! Ô Santos, Santos! Ô Santos! Santos! Vamos jogar, Santos! Vamos jogar, Santos! Tá estupão, mano. Eu fui falar com ele que eu fui na moral, pedir desculpa pros outros caras, tá ligado? Cheguei neguinho. Pô, quero te pedir desculpa aí se eu te ofendi e tal. Aí ele veio cheio de mal, mano. PM, é por causa disso. Tava cheio de mal, mano. Ei, vamos jogar, pessoal! Vamos jogar. Ei, fala aí que a gente tá com um a mais, pô! Ei, a gente tá com um a mais, pô! É. Esse cara é maluco, eu não fiz nada, tava nem na jogada, e mano. E aí, vê quanto é que tá lá o Dayamos. Sim, não. Tava nem na jogada, velho. Ó, o Rodrigo tá nervosão aqui, ó. Aqui, tu tá no banco de reserva, vai estar próximo. Fala com os caras agora que é segurar o jogo, tá ligado? Rodar a bola, sentir as faltas, cair, pedir atendimento. E se é bar, tem que sair daí com 3 contas, ainda mais com um a mais, entendeu? Espetar na hora certa. Vocês ganham de nós hoje aí, ó. Embola tudo. Né, embola, é.
Aí no jogo de volta ninguém pode errar, não. Quem errar tá eliminado. Os outros jogos tá certo, tá pronto. Não perdi, perdi o celular, não. O jogo passado, o time do jogo passado. Olha o cara mandar a bola, concentração total. Tá mas tomou 4. Se andar já uma não, espetada, é uma espetada, tirar o saldo de rosto, entendeu? Não, se a gente não, fizer não, mais um gol aí, a gente zera o saldo. Leva não! Tá bom pra nós. Conversa com o Rony aí, entendeu? Até porque os caras vão querer arrumar tumulto, bater, entendeu? Fazer de tudo aí pra desconcentrar a gente. Alguém conversa aí no banco. Não, os caras estão jogando bem, cara. Tá no futebol, tá bonito. O pessoal tá rodando já a bola, só que eu tô longe. Tô do outro lado aqui, o campo aqui é diferente. Vou relatar você e meu capitão. Vai. Fazer um gol agora nesses 10 minutos, pega fogo o jogo, hein? Pega, com certeza. Esse 9 de vocês é bom, hein? Só que... Tá jogando sozinho? É, o centroavante hoje tá no presídio hoje, não deu pra liberar. Poxa, que pena. 9 de vocês é bom, cara. Nosso 10 também não veio. Não, mas eu tinha um menino ali jogando de 10. É, ele... Mas não é o 10 de vocês, não? Tem um colega nosso aqui que conhece vocês, pô, jogava com vocês. É o nosso técnico, falou que... Já conhece o time de vocês, já tem um tempinho, já jogou com vocês. Jogou assim, né? Participava da pelada aqui, que o time de vocês aqui já é antigo, né? Caraca, por que os caras não conseguem acertar a bola no pé, cara? É no pé, gente! Bate. Aí, ó. É isso aí, ó. O Léo toda hora tá dando pro cara correr ali na... Será que não sei? Tem que mexer, mas tá com uma mágica. Ó. Caraca. O goleiro é bom.